Vamos lá pessoal, todo mundo já viu o IF. Agora que vocês viram o IF, vamos ver um camaradinha chamado for. Vamos criar um laço aqui, for, chamado aula 36. Eu vou colocar aqui, ó. aula for. .w aula for Então vai ser o Include Proteus.ch Include Tots.ch User function Vai ser o aula for E um return Então aqui eu vou ter um local N count Recebendo zero como que funciona o for, né? Então vamos lá. Vou colocar aqui uma coisinha bem simples. Então. Programa para mostrar os números de 1 a 10. Beleza. Então vai ser for n count recebe 1 to n count vamos colocar aqui agora deixa eu colocar uma outra coisa para vocês aqui vou pegar um lacito de repetição só para vocês verem olha só aqui ó next any count. Isso aqui, pessoal, ele vai mostrar o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? O Marcão está falando aí que já programou muito. Marcão vem do Clipper, né, Marcão? Vou colocar aqui msginfo. É, vamos lá. Vou colocar aqui. Ó. Estamos no número. Que número? Mais ceval. cvalto char n count e aqui status do for nesse caso aqui pessoal presta atenção no que isso quer dizer essa variável aqui ó, ela só está aqui para receber esses camaradas então eu estou dizendo ó, que ele vai se iniciar no 1 e vai parar no 10 beleza? 1 um é o ponto de partida e 10 é o ponto de chegada, certo? Então, esse cval char aqui, Júnior, por que você usou cval -char aqui e usou cval char aqui? O que, que quer dizer se char? Vamos lá, vou colocar aqui, Se to char. O que, que significa? C é igual a convert val é igual value ou valor to é igual para char é igual caractere ou seja vamos lá converter o número para caractere ou texto se eu não fizer essa conversão ele vai dar um errinho aqui chamado de type mismatch que que é Type mismatch, ele está falando que não está dando match, entendeu? Quem usa aplicativo aí de paquera não tem aqueles trem lá de deu match, ah, deu match com Fulano, não deu match. Na programação é do mesmo jeito, as variáveis elas se paqueram, uma variável para colar com a outra tem que ser do mesmo tipo, então se eu tirar esse cevalt char aqui, ó, ele vai dar um errão, beleza? Ele vai dar um errão, Júnior, que errão maluco é esse? Vocês vão ver agora. Vai dar, vai, vai dar erro type mismatch. Erro type mismatch. Deixa eu colocar aqui para vocês verem type mismatch. O type mismatch é um erro, né? Que a, o próprio TDN ele tem Algumas coisas falando ó. Type mismatch O que, que quer dizer type mismatch? Type mismatch é quando duas variáveis possuem tipos diferentes Então eu vou compilar aqui o meu código fonte E vou executar a minha aula for Só que ele vai dar um erro aqui na linha 13 ó. Vou abrir para vocês aqui ó. Já compilou ó. Olha o erro type mismatch aqui. Ó. Ocorrências dessas naturezas são reproduzidas quando uma expressão ADVPL tenta realizar operações de comparação ou cálculo utilizando mais de um argumento de tipos incompatíveis. Incompatíveis, olha só. Entendeu? Por exemplo, somar uma string a um número. Aí ele vai dar esse erro aqui, ó. Então, vocês já estão espertos aí, já vão ficar sabendo o porquê do type mismatch. Nesse caso, aqui é uma variável caractere com uma variável numérica. Aí ele vai dar erro mesmo. Olha o Luiz Alves falando aí, melhor definição de type mismatch que eu já ouvi. Vou usar. Maravilha, Luiz. A gente está aqui para descomplicar, né? Vou executar aqui ó, o aula for. Vocês vão ver aí a brincadeira, ó. Vocês vão ver a brincadeira aí do negócio. Olha só. Aula 4. Type mismatch passando na sua timeline, garotinho. Eu falei que ia dar na linha 13 ele bateu na linha 13. Como que eu resolvo o type mismatch? Convertendo, ó. C val to char. Porque eu tô convertendo agora aqui, ó de número ele vai virar texto. Ele vai virar texto e vai entrar aqui, entendeu? Por isso que eu tenho que converter o um número em texto, porque tudo tem que conversar, é texto com texto, número com número, beleza? Então eu vou fechar aqui, ó. E vou fazer o que? Vou dar um Ctrl F9. É gol, né, André? A gente tem 26 pessoas, muito top. Tá valendo, tá valendo. Olho no lance, olho no lance. Lucas Lemuel, pra cima que foguete não tem ré. Olha que tem, viu? Os foguetes da SpaceX, tudo tá dando ré agora. Isso é verdade. O Elon Musk é tão fera que quebrou a expressão que foguete não tem ré. Agora os foguetes da SpaceX tem ré. <laughs> Mas a sistematizei não tem ré, não. Aqui a gente, ó. Só vai para cima, explode lá no espaço e entra em órbita e leva conhecimento. Olho no lance, galera. Olho no lance que agora vai funcionar. Agora ele vai bater aqui, tá? Agora ele vai bater aqui, beleza? Olho no lance, vamos lá, vamos lá. Apite comigo, galera. Olho no lance, olho no lance, olho no lance, viu? Vai entrar agora aqui, valendo. Vamos executar o nosso laço de repetição, hein? Vou colocar aqui laço for, ou é aula for? É aula for. Olha eu o errado aí, ó. Aula for. Vou executar. Estamos no número um, ou seja, ele tá aqui, ó. Ele começou com um, ó. Tá vendo? Ele era zero aqui, começou com um. Aí, esse next count aqui, ó, ele faz um incremento, passa para o próximo, que nesse caso vai ser o 2. Número 2, número 3, número 4, número 5, número 6, número 7, número 8, número 9 e número 10. É galera, é isso aí. Olha que top. Quer adicionar mais uma dificuldade aqui? Ó. Coloca um if aqui. Ó. Se count for igual a 7, and if, vamos colocar o quê? Um alert. Passou no número da sorte. Então, quando ele chegar no número 7, ele vai. Estamos no número 7 e vai colocar passou no número da sorte. Então, por quê? Por causa do meu if aqui, ó. Tá vendo? Para cada número ele vai verificar, ó, O número 1 é o número da sorte? Não. O número 2 não. Beleza? Agora eu vou executar aqui e vocês vão ver a maravilha. Eu posso executar até daqui, ó. O underline aula for. Tá vendo? O underline aula for. Dei um OK, ó. vamos ver aqui se ele vai mostrar. Estamos no número 1, estamos no número 2, no número 3, no número 4, no número 5, no número 6, no número 7. Passou no número da sorte! 8, 9, 10. Viram aí, galera? Agora vamos lá. Todo mundo coloca aí para mim, ó. Quem gostou dessa aula, coloca aí gostei, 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 gostei. Quem não gostou, coloca aí não gostei, não gostei. Que eu vou melhorar na próxima aula. Quer aprender mais proteus? Quer aprender mais de gatilho? Quer aprender mais de programação? Quer desenvolver relatórios incríveis com proteus? Criando suas, seu Select, seus SQLs e tudo mais. Formação Desenvolvedor Proteus 1.0, um treinamento com quase 200 aulas, que vai pegar você do básico em Proteus e levar até o intermediário. Júnior, quanto tempo eu tenho para estudar? Você vai ter um ano de acesso, você pode até estender esse acesso. Para seu acesso vitalício, e você vai estudar no seu tempo. a Você que faz a sua hora, se quiser estudar de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, você vai poder estudar. As aulas são gravadas, o suporte é através de um grupo no WhatsApp, VIP para alunos. Gente, é fantástico, é um treinamento muito bom. Entra no site que está aqui, ó, na descrição do vídeo e você vai ver os depoimentos dos alunos, tá? Espero que você tenha gostado. Lá você vai entender muito mais de proteus, vai entender muito mais do dicionário de dados, o que é um SX1, X2, X3, XA, XB e por aí vai, tá? Então esse treinamento está completo, muito bom. Você vai gostar demais. Eu te vejo na área de membros lá no treinamento, tá bom? Então vem com a gente. Um abraço pro teu zero, Se inscreva no canal e ative as notificações. Tchau, tchau.